Ok, boa noite, pessoal. Obrigado por estar aqui. Abra a linha ao vivo, Linguistas Online. Meu nome é Ana Lívia Agostino, eu sou professora da Federal de Santa Catarina, no Brasil, e eu estou falando de Berkeley, na Califórnia. É uma honra estar aqui com Sally Coco Mukwene. Aceitou o nosso convite feito pela Abralin hoje à noite. A Abralin ao Vivo é uma iniciativa da Abralin, da Associação Brasileira de Linguística, em cooperação com CIPL, a Comunidade de Linguística da Europa, Associação de Filologistas da América Latina e também a Sociedade Argentina de Estudos Linguísticos da Sociedade Linguística da América. Sally Coco Mukwene, da Universidade de Chicago, é um dos nomes mais influentes nos estudos dos idiomas em geral. Em seus trabalhos, ele lida com linguística de contato, trata do pidgin e a evolução da linguagem. Já teve contato com vários idiomas, com Lingala e outras línguas mais raras. Ele vai falar hoje sobre como é que surgiram as línguas pidgin. Depois da palestra, a gente vai ter um tempo para perguntas. É só enviar sua pergunta aqui no chat. Então, sem mais delongas, bem-vindos, professor Sally Coco Mukwene. Muito obrigada, Miguel e Ana, por me convidarem. É um verdadeiro prazer poder estar aqui. E eu vou falar com muito prazer sobre o surgimento do Pidgin, como eu a vejo, como evolutiva. E o que vocês vão notar é que eu vou ser meio subversivo de algumas formas, porque é onde a história está me levando. Eu vou iniciar minha apresentação em PowerPoint. Um minuto. Parece que eu estou tendo alguns problemas técnicos. Vamos lá. Com os PowerPoints, como surgiu o Pidgins e não como nos contaram, o que eu quero dirigir a sua atenção para isso, deve estar por aqui, é as línguas chamadas Pidgins e as variedades de linguagem chamadas crioulas. Esse mapa mostra a distribuição deles em diversas partes do mundo. E o que eu quero mostrar, e que é muito interessante conhecer a história relevante que contesta a narrativa anterior de como eles surgiram. O Pidgins como línguas quebradas surgiram como contatos entre comerciantes europeus, colonizadores e povos colonos daquela época. Qualquer europeu podia vir para a África e tentar comercializar com os locais. Eles perguntavam, vocês queriam fazer comércio, etc. E de acordo com essa antiga narrativa, presumivelmente, os europeus não queriam conversar ou se envolver mais com seus parceiros de comércio, ou eles não queriam aprender as línguas, porque tinha muitas línguas para aprender. E os não europeus aprendiam a usar as línguas europeias, mas não faziam isso muito bem. E as razões é que eles não tinham uma expressão muito limitada a essas línguas. E talvez se envolvendo menos com a linguagem ou não sendo mentalmente capazes de compreender ou dominar essas línguas europeias. O que a gente tira dessa narrativa não, também é a impressão errada de que o mundo, os
mercado estilo bazar, em qualquer um podia comercializar, desde que as duas partes quisessem, e a sociedade de multinacional de locais é que tinham que resolver o problema de comunicação não somente com os europeus, mas também entre eles, porque eles tinham que estabelecer uma forma de interagir entre si dentro da força de comercialização. Então, os pidgins começaram a ser uma língua muito conveniente para todo mundo. E daí a narrativa diz que nas plantações implantadas as colônias, os pidgins importados de outros lugares ou que nasceram ali e teriam evoluído para línguas crioulas por evolução nacional. E em outras plantações, colônias, como por exemplo na Melanésia, eles teriam evoluído em línguas hispânicas que teriam se combinado com as línguas crioulas. Entretanto, a história nos conta que isso não é realmente o que aconteceu em Camarões e na Nigéria. O Pidgin English da Nigéria e de Camarão são variedades que são citadas na literatura. Elas não são consistentes, coerentes com essa explicação específica e com essa situação que a gente descreveu. Se você colocar isso dentro de uma outra perspectiva, essa narrativa era conveniente, partindo do princípio que, em primeiro, os sistemas costumam evoluir de mais simples para mais complexos, ou através do desenvolvimento genético de uma língua mãe para uma língua adotada. Afinal, as pessoas que produziam o pidgin eram consideradas como europeus, como frequentemente falando como falando línguas de crianças ou infantilizadas e que incapazes de se envolver com as complexidades das línguas europeias. Isso é uma das interpretações que você recebe lendo filologistas do século XIX, franceses do século XIX, como vários deles que mencionavam essa teoria, não levando em consideração que como essas povos eram homo sapiens e não eram crianças. Os crioulos, as línguas crioulas não eram crianças que estavam tentando salvar os filhos da comunicação ou tentando ajudá-los no caos da comunicação. Os Os fatos fatos históricos. históricos contam. Um dos fatores é, se você olhar a morfossintaxe de idiomas europeus como o inglês, por exemplo, e as línguas românicas, elas desenvolveram na direção do empobrecimento. O inglês e as línguas românicas, como são falados hoje, elas trazem um empobrecimento morfológico se comparadas ao latim, de onde essas línguas românicas, a partir de onde elas se desenvolveram. Se você olhar a etimologia do pidgin, você vai perceber que o crioulo, ele veio se você olhar o pidgin e o crioulo, você vai ver que o crioulo, ele emergiu a partir e foi utilizado pela primeira vez como uma língua colonial somente na parte mais final do século XVI. E o pidgin, ele veio mais tarde, no século XVIII, na parte final do século XVIII. E aí, isso coloca alguns buracos nessa narrativa. E a maneira como elas surgiram é contrária do que se acreditava. Então, o termo crioulo, ele nasceu na América Latina, e o termo pidgin, ele surgiu
em Canton, na China, no Cantão. E aí, quando você tenta colocar o crioulo e o pidgin no mapa, o que você percebe é uma distribuição que se completa entre os locais onde o crioulo nasceu, e o que, do ponto de vista epistemológico, os crioulos que se estabeleceram aí, você não encontra pidgins aí, que são lexificadas pelas mesmas línguas europeias. Mas na costa da África você encontra algumas ilhas, Serra Leoa, que são línguas crioulas, mas na região da área dos Camarões e da Nigéria você tem pidgin. É, você pode continuar. Você vê que tem a língua crioula nas ilhas Horton Island, mas você não encontra pidgins aqui. E alguns livros dizem que, olha o Havaí, e o lado do Havaí você tem crioulo e você tem pidgin, mas o que está acontecendo no Havaí é diferente do que está acontecendo em qualquer outro lugar, porque no Havaí o pidgin nasceu nas plantações e o crioulo, ele se desenvolveu nos centros. Nos outros lugares, as línguas crioulas apareceram nas plantações e não nos grandes centros. E isso aí deixa uma pulguinha atrás da orelha para você parar para pensar. E quais são os outros fatores relevantes que foram ignorados? Nem todos os países europeus que se envolveram em colonização não, na verdade, colonizaram ao mesmo tempo em que se atreveram a viajar. O que aconteceu é que a colonização em si, o esquema mundial de globalização do sistema econômico, no século XV, havia somente dois poderes emergentes que estavam se envolvendo em aventuras de colonização: Castilha, Portugal. E Portugal estava muito mais avançado e estava fazendo negócios internacionais muito mais do que Castela. E o Cristóvão Colombo, veneziano, ajudou nas aventuras espanholas. Também no século XV, havia competição entre essas duas nações, o mundo estava dividido entre duas metades: a parte ocidental, a parte oriental, e dividido em ocidental e oriental, você vê que a parte ocidental estava principalmente dominada com o Brasil, e Portugal investiu na parte oriental no mercado das Índias. Em comércio. E Portugal ganhou muito dinheiro com isso. E Espanha e o Reino de Castela, naquela localização, não falo Espanha aqui, porque a Espanha ainda estava nascendo ao mesmo tempo em que Castela estava colonizando as Américas. E Castela iria atingir até as Filipinas, que ficaria mais para frente parte em domínio de Portugal. As línguas que devem ser consideradas no caso em termos de do surgimento da língua das línguas pidgin, deveria ser o espanhol e o português, no caso de Castela e Portugal. Existe evidência de português pidgin ao longo da costa da África e também no Oceano Índico. A gente não encontra nenhuma evidência do português pidgin em outros lugares. E como a gente sabe, o espanhol não só pela escassez do espanhol crioulo, mas também pela evidência
do espanhol ou da língua castelhana invadindo todas essas áreas onde esses reinos chegaram. A minha abordagem é ecológica, então o que eu quero mostrar para vocês, em primeiro lugar, o que aconteceu no caso do português. Porque o pidgin foi sendo associado ao comércio, Portugal, na verdade, estava inserindo a África no mundo mais amplo do comércio global, porque os portugueses estavam navegando gradualmente pela costa da África até o Oceano Índico e até a China. Ok? Então, quando a gente olha como os barcos estavam navegando naquela época, porque os europeus tinham inventado as caravelas, isso foi essencial. As caravelas precisavam do peso para poder navegar, para se equilibrar na água. Então, eles iam da África até o leste, e voltando do leste, eles voltavam também com produtos e vendiam alguns deles na África também. E a África eventualmente se tornou o que é agora chamado de do Estreito Triangular. Ok. E a gente também nota outra coisa. Isso não foi a primeira vez que os povos africanos se envolveram em comércio a longa distância. A principal diferença dessa vez é que quando os áfricos estavam comerciando agora ao longo da costa, enquanto antigamente eles faziam comércio dentro da terra, comercializando com os árabes, e eles tinham alguma experiência já com comércio. A questão é, quantos pidgins surgiram desse comércio com os árabes? Não há documentação a respeito. Essa é uma pergunta interessante a se fazer. Por que que isso não é nada semelhante ao pidgin de Camarões ou da Nigéria? Por que que nada disso, parecido com isso, surgiu desse comércio dessa época? Poderia ser que, em primeiro lugar, nós estamos falando algo errado a respeito da comércio, pois, como eu comentei antes, qualquer europeu chegando na África poderia começar comércio com africanos, e qualquer chefe tribal na África poderia pegar qualquer um que tivesse ouro, ou, enfim, poderia comercializar. Vamos dar uma olhada nas commodities que eram comercializadas naquela época. Os europeus, para os africanos, eles vendiam algodão, têxteis, cacau, talco, armas, joias, e muitas dessas coisas era o tipo de produtos que os europeus não queriam mesmo, e os africanos, em contato com os europeus, vendiam ouro, escravos, temperos e uma série de outras coisas que é o que tinha mais valor para eles na época. Outra coisa importante, quais eram os indivíduos que podiam vender grandes quantidades de ouro ou grandes quantidades desses materiais? E quais eram os indivíduos que podiam vender seres humanos? Então, alguma coisa já está errada na forma que a gente está discutindo isso. Discutindo o comércio entre Europa e a África. O comércio entre os europeus e não europeus, de forma geral. Porque nós estamos deixando, quando a gente olha essa história, a gente está desconsiderando alguma coisa. A história, na verdade, nos fala sobre a Companhia das Índias Ocidentais. Os ingleses são a Companhia das Índias. Nós estamos falando de empresas com muito dinheiro. Então,
quando essas companhias ou as pessoas trabalhando para essas empresas chegavam na África, elas tinham que lidar com as instituições políticas africanas. Então, a África não era apenas uma área selvagem onde os europeus podiam chegar e chegar no litoral e tentar comprar esses produtos. Havia protocolos a serem seguidos. Aqui, esse mapa mostra muitas camadas de poderes, de impérios ou reinos, como o de Mali, o de Gana. E quando você olha com cuidado as posições desses impérios, eles não são muito grandes. Você tem um espaço maior que hoje é chamado de Mali e Gana. Tá? E depois, quando você olha para a história da África e olha com cuidado, uma das coisas que você nota... Esses lugares eram muito bem organizados. E o Senegal hoje desenvolveu, especialmente desde sua colonização e do resto do mundo, a Europa do século XV não era muito melhor do que a África na mesma ocasião. Então, havia um relacionamento bem igualitário entre as companhias mercantis europeias e os governantes da África naquela ocasião, porque os governantes daquela ocasião, eles tinham o poder. Eles tinham o poder de vender produtos caros, como o marfim, o ouro e pessoas. A gente tem que imaginar, pensar nesse comércio entre os países africanos e a Europa em algo como global, como o que acontece hoje. A Microsoft vendendo computadores para a Alemanha. Como é que isso se dá? Não é o CEO da Microsoft que vai lá e vai vender os computadores. Existem intermediários que fazem isso nesse tipo específico de comércio. E os intermediadores, eram eles que iam, na ocasião, então, na África, aprender a língua, se envolver com a comunidade. Era esse tipo de parceria que aparece na literatura, essas pessoas envolvidas no mercado. Mas nada se fala sobre a língua que era utilizada nessas transações. Se você olhar bem a literatura, não eram navios ou caravelas individuais que iam para a África ou para a Ásia para fazer o negócio com as pessoas locais. Eram frotas de caravelas que iam lá para fazer comércio. E uma das coisas que você vai perceber é que essas frotas, elas eram armadas, elas tinham armas para se defender, mas também elas tinham que carregar com elas comida para viagens longas. Eles tinham que se preparar para casos em que houvesse algum problema, como uma guerra, por exemplo. Uma vez, 23 caravelas saíram numa expedição, somente 12 delas voltaram. Mas o lucro foi tão grande que para eles isso não foi um problema. Eu vou contar uma coisa para vocês que pode parecer ridículo. As pessoas dizem na história que Colombo, ele foi até o Caribe e o navio dele quebrou. E aí ele voltou. Se você colocar isso numa perspectiva, ele não teria tido uma infraestrutura para reconstruir aquela caravela. Se você encontrar qualquer coisa na literatura, ele foi para o Caribe com 4 naus e aí ele voltou com 3. Ele teve uma que foi quebrada. E eles podiam fazer isso de qualquer jeito, porque as viagens eram caras, mas elas também... Elas requeriam investimento muito alto, mas elas eram de muito lucro.
Algumas perguntas aparecem com relação à comunicação linguística. E para que a gente possa respondê-las, a gente tem que pensar na globalização e nesse processo de globalização. Existem várias perguntas que a gente não consegue responder porque a gente não tem informação suficiente. É melhor estudar a história para ver se a gente consegue encontrar algumas das respostas, para a gente se atrever a responder algumas perguntas, certo? E a interatividade inicial aconteceu em que idioma? Foi principalmente a língua portuguesa. Por que eles chegaram primeiro? Mas a gente não sabe. A gente sabe é que depois eles foram havia intérpretes, e os intérpretes são mencionados na história da colonização. E isso é uma coisa para quem ninguém presta muita atenção. Quando a gente fala da África, os portugueses não conseguiam se comunicar com os africanos assim que acontecia a expedição, porque antes do século XV, os portugueses já tinham adquirido, já comprado alguns escravos africanos. Compraram dos árabes e dos mouros que estavam morando naquela região. Na primeira expedição, eles, na verdade, pensavam que os escravos pudessem estabelecer contato com os africanos só para descobrir depois que a África era multilingue. E aí isso não ia ser muito um trabalho muito fácil para eles. A história do comércio entre a África e o resto do mundo, nesse caso, os portugueses sabiam, além de navegar ao longo da costa da África, eles sabiam que os árabes tinham mais experiência no navegar do Oceano Índico. E aí, às vezes, eles contratavam árabes para ir com eles, para ir para certas expedições em particular, mas havia aí uma inocência em achar que os árabes ajudariam por estarem mais em contato com os africanos. E usavam eles como intérpretes, e aí isso aí não funcionou. Então, a questão que a gente tem que responder aqui, a pergunta é: como é que os intérpretes que vieram prestar esse papel tão importante entre as companhias mercantilistas e os governantes africanos, e como é que tudo isso cresceu? E você vai encontrar alguma coisa, você vai descobrir que os exploradores, eles tinham que se voltar aos povos que trabalhavam essa exploração e aos povos que eles descobriram. Para a Europa, algumas pessoas desses territórios em particulares foram as pessoas que ajudaram. Os locais, os nativos que entraram em contato, eles não eram os selvagens, conforme estavam sendo manipulados pela Europa. Eles se envolviam, mas eles não queriam perder as suas pessoas. Eles deixaram alguns europeus com ele em troca, para que não perdessem os seus nativos. O resto você pode imaginar. E você aprende o idioma da pessoa com quem você está. E você aprende a língua por imersão, ok? Por um lado, a maneira como os europeus aprenderam a língua africana do território que foi descoberto, por imersão. Mas também os africanos levados para a Europa para servir os governantes. Eles foram levados para a Europa e aprenderam a língua europeia também por imersão. Então, o que é engraçado aqui é que, na verdade, as datas do comércio, elas não coincidem com as datas dos encontros entre os europeus e não europeus, ok? Isso A são gente coisas. tem que pensar nisso como em termos humanos. E não, em termos mecânicos. O que nós também temos que lembrar
isso raramente aparece na literatura sobre línguas crioulas e pidgins, é que a colonização do mundo por Castilha e Portugal aconteceu após a Reconquista e a Inquisição na Ibéria. E o que eles fizeram? Eles empurraram os judeus para fora da Ibéria e houve um grande número dessas pessoas que se mudaram, que se relocaram para outros lugares do mundo. E muitas pessoas que saíram de Portugal foram para o Brasil. E alguns deles foram para a África. Ok. Isso levou à presença de fugitivos e pessoas que se exilaram, conhecidos como lançados e tangomaus, na costa oeste da África. Isso é especialmente importante porque as pessoas que, quando chegaram lá, elas tinham que negociar os termos da existência deles com os regentes locais. E, com muita frequência, eles formavam uniões com as pessoas locais. Eles não eram nativos e eles se tornariam falantes das línguas locais. Então, se você está procurando intérpretes, essa é uma nova categoria de pessoas que poderiam funcionar como intérpretes nessa realidade. E nessa mistura, há essas outras pessoas chamadas de signárias, que também eram negociantes, que eram o tipo de pessoas que faziam as uniões com os lançados e os tangomaus, e dessa união, dessas uniões, nasceram os mestiços, métis em francês. E esses povos tiveram um papel muito importante no comércio. E eles se tornaram muito interessados em aprender as línguas europeias dos seus parceiros, no caso dos signares, ou os pais, no caso dos mestiços. Você lê o livro por Ilha Berlim, chamado Os Mulheres Indo, de 1998, você vai descobrir que ele fala muito sobre os povos crioulos no oeste, na costa oeste da África, que se tornaram muito importantes, comerciantes muito importantes na colonização da África. Mas os estrangeiros não podiam realmente ir para o interior da África, e o que eles faziam, então, é contratar os locais que podiam entrar para o interior da África e obter as commodities que eles queriam. E é onde nós encontramos os grumetes, que originalmente trabalhavam nos navios, mas que também podiam ser usados na comercialização com os inteiros. Mas haviam os comerciantes locais, conhecidos como pombeiros, que fariam parceria com os europeus e trabalhar ao lado dos regentes africanos e se tornaram corretores de poder muito importantes dentro desse comércio. Então, esse não é o tipo de comércio que a gente pode imaginar de uma forma errada com a doutrina antiga, baseada no comércio atual, onde cada empresa tem um representativo, os seus corretores, as pessoas que cuidam dessa comercialização que acontece. Qual é o retrato mais amplo que surge disso? Bom, o resto dos africanos e asiáticos não tiveram muito a ver com essas línguas europeias e não tinham razão para investir nelas, porque eles podiam falar suas próprias línguas. E se você estava nas áreas onde eles eram sob o poder dos escravagistas, você estava muito preocupado protegendo a sua pele para aprender uma língua europeia. E se você seguir a história da colonização na África, você vai descobrir que, até o século XX, a colonização da África, ou seja, a exploração e colonização da África,
pelos do século XIX ao século XX, na verdade, aconteceu através de intermediários. E no período posterior, esses intermediários são chamados de auxiliares colonizadores. Eu me lembro que meu pai nunca aprendeu francês no Congo, porque ele não lidava diretamente com os colonizadores belgas, e sim com os intermediários. É assim que as coisas aconteciam. E essa o cenário que você ainda vê quando você fala sobre como as línguas europeias se espalharam, sendo faladas somente por 15 a 20% das antigas colônias, porque não havia nenhum investimento no aprendizado das línguas europeias. Isso é uma coisa que a gente precisa entender. Então, não havia muita necessidade da pessoa fazer essa imersão, porque eles podiam ganhar vida, eles não precisavam do comando da língua europeia para fazer isso. Eles falavam com os intérpretes, e esses intérpretes envolviam o domínio da linguagem perfeitamente, mas eles não falavam em pidgin, como eu pretendo mostrar mais para frente durante essa palestra. Você também nota aqui na história que haviam cidades estavam surgindo no estilo europeu na costa africana nessa época, entre elas Guré, Elmila, em Gana, e haviam muitos europeus nesses lugares, é o que a história nos conta, mas não há referência a nenhuma língua pidgin, a nenhuma interação em pidgin entre esses europeus e os africanos. A minha tese é de que o pidgin é uma língua, como a língua quebrada, não é uma opção considerando o valor econômico das commodities que estavam sendo comercializadas. E ninguém envolvido nesse comércio, e não há evidência de que essa de transações entre africanos e europeus. Isso é alguma coisa que a gente tem que tirar dessa imagem. Se a gente examinar a história com cuidado, foi português e não o pidgin português que parece ter usado no comércio até o final do século XVIII. A ideologia nacionalista presente na Europa não exigia ainda. Os europeus eram muito multilíngues ou bilíngues, eles tinham que aprender a língua dos outros quando eles viajavam. E a gente também nota, para o rei Dom Afonso do Congo aprender o português, então ele tinha que desenvolver essa língua para conversar com a monarquia de Portugal em português. E português continua sendo uma língua franca importante em comércio. Ela continua até o final do século XIX. Considerando o modelo de exportação. O pidgin também é uma característica muito importante da língua inglesa. Se você observar o pidgin e o crioulo, é muito interessante que você não encontra o pidgin francês, você não acha o português em pidgin, mas você acha muitos do inglês britânico. O que aconteceu com a colonização britânica para que surgissem esses pidgins específicos? A propósito, a gente não tem nenhuma evidência de pidgin local, de pidgin incipiente. Onde é que você encontra essas provas? Não muito tempo atrás, as pessoas, a menos que as pessoas trabalham com interlinguagem, quando elas aprendem outras línguas, mas quando eles, a gente não pode partir do pressuposto que o pidgin ficou nesse estágio de estar entre línguas.
Isso significa que temos um trabalho mais sério e ler mais para entender que as coisas podem ter sido diferentes. Você pode dizer que talvez a falta de provas seja a prova da falta nesse caso específico. Um dos que insistiu na ideia do pigeon foi J. L. Dillard. A hipótese era de que havia um pigeon English na parte oeste da África no século XVII, mas ele não conseguia encontrar esse pigeon, nenhuma evidência disso. Havia evidência na América, nos Estados Unidos da América, na parte norte das colônias no século XVIII. O pidgin era falado pelos africanos. Isso é uma das coisas que fala sobre o fato de que o pidgin pode ter sido uma interlíngua, mas quando você olha a evidência, a gente não vê nada em nenhum lugar. Na palavra never é uma influência, e se você for olhar a palavra, uma influência de palavras fricativas do irlandês, a fricativa interdental também na palavra mothers. Mas alguns falantes nativos eles têm problema de falar todas essas duas palavras. Então, talvez ele imagine que isso seja uma coisa do pidgin. Então, no cuff die and go and knock at the good gate, nesta frase, você fica imaginando o que que é do que ele realmente está falando. Aí você coloca essa frase na perspectiva e se um dos meus amigos brasileiros podem falar melhor sobre isso, sobre no século XVI e XVII, a língua del preto em Portugal, ela era considerada uma variedade básica da língua portuguesa. Em 1970, mais ou menos, era chamada de Reconnaissance Language. A gente, na verdade, não tem uma boa ideia de como é que os africanos que estavam em Portugal na realidade, mas a gente sabe que os africanos que estavam em Portugal, eles não estavam em situação de contato esporádico com os portugueses, e por isso eles estavam com exposição limitada ao português. E também a gente sabe que ser um escravo, a sua habilidade linguística poderia acabar deteriorando, porque você não estaria imerso naquele idioma, do idioma ao qual você está exposto. E nós também sabemos que não havia segregação extensiva nas cidades de Portugal, onde os escravos estavam totalmente isolados de seus donos e não interagiam com eles. Então, são coisas que a gente tem que colocar em perspectiva. Então, eu cheguei nesse relatório sobre como é que o English jargon, ou o jargão do inglês, era falado dentro da Marinha Britânica. Well, my friend, you got trade today, you got plenty of slaves. No, we do not trade yet. E ele lê o conteúdo em inglês do slide. Quando você vê essas sentenças, não parece o pidgin English que a gente conhece hoje.
se tiver parecido com algo do inglês fora do padrão, que os europeus, para quem o inglês aqui eles deram esforço, são variações do inglês. Existe uma, isso aí é uma variação, não é o padrão. E você pode então aí ter uma ideia de onde a evolução saiu. Quando você vem para os tempos mais modernos e você vê exemplos do pidgin dos camarões, por exemplo, ele nação abandon de tellio, isso é um desvio do inglês do exemplo que eu mostrei para você um pouquinho antes. Ou chinwachebe, você não vê o resto da sentença? Eu não coloquei tudo aí, mas mesmo que não importa o quão fluente você seja em inglês, você vai ter problema para interpretar essa sentença. You see wetting in the talk, how many ministers fit hands for see to any tom? Deacon Harry Vey Senior them for age. Uma das coisas que você vai perceber é que o texto que nós encontramos em literatura, eles são autênticos. E aí tem algo aqui parecido com o que a gente já viu antes. Existe o crioulo e o pidgin são desvios do modelo europeu. O momento em que os africanos realmente não falaram o pidgin excipiente, mas algum idioma quebrado, uma aproximação dos idiomas europeus, porque o mercado estava aberto, havia comércio e interesse dos africanos em aprender as línguas europeias. E as pessoas que aprendiam o idioma europeu, eles faziam por questões profissionais, eles tinham que produzir o melhor que ele podia. Eu vou pular os exemplos do francês. Como eu apontei aqui, no meu trabalho sobre o crioulo, nós encontramos esse tipo de variedade na África no século XIX. É o ponto mais alto do racismo. E todo mundo na África tinha que estar, eles estavam inseridos num contexto de colonização. E a minha posição é de que o tanto de coisa que nós encontramos, ele é influenciado pelo a ideologia do século XIX da superioridade europeia. E eles achavam que os não europeus eram menos evoluídos que os europeus. Então, mais tarde eu vou falar sobre o excepcionalismo. Mas é assim que as coisas foram acontecendo. Eu descobri que a documentação gala mais antiga possível que a gente já encontrou, ela é do meio do século XIX, antes de Gonzales. Ah, esqueci o primeiro nome dele. Esse é o texto que eu encontrei. Então, eu vou continuar aqui. Ah, Mr. McCord. If the alligator go down to the bottom and have you on his back, that very bad. You have for swim out the best way you can. O can é como na gala today, hoje. É uma. São bilabiais fricativas, e você vai ter que estudar o gala para você entender que você vai ver que eles falam muito bem.
Mas aí você vai para o jamaicano e você também percebe que eles têm alguma coisa parecida com isso. E aí a bilabial fricativa não é tão comum nos idiomas africanos. Então, são coisas que a gente tem que lembrar. E o que a gente tem que lembrar é que o texto. Aventuras coloniais que eventualmente transformaram o país em falantes de francês, em colônias falantes de francês, inglês, espanhol, português. E também temos que lembrar que, de uma certa forma, os contatos entre europeus e africanos entre os séculos XV e XVIII, de certa forma, criaram a forma de comércio atual, que eu vou explicar depois, com redes e parcerias envolvendo regentes europeus e empresários, digamos assim, africanos. E as relações ficavam relativamente igualitárias até o século XIX, quando as colônias se tornariam colônias de exploração. E, embora o português tivesse um papel, tenha tido um papel importante no literal, os tongamaus e os fatores dos lançados e as crianças trabalhavam como intermediários, mas eles também usavam as línguas africanas. A africana naquela época era de uma parte de uma rede global, e eles se envolviam de uma certa forma como parceiros igualitários no comércio triangular, quando se tratava de Ásia. Eu não vou ficar muito tempo nesse mapa. E, fora disso, o comércio era conduzido por intérpretes intermediários e a prática continuou na África até o século XX, mesmo depois que as colônias de comércio virarem colônias de exploração. O português continuou sendo a língua do comércio e diplomacia ao longo do século XVIII, indo até na costa da África e até o Japão. E nas Américas, o comércio com os nativos era conduzido na América, as nativas como Quechua, o jargão Chinook e língua geral, e a importância dessas línguas vai caindo com a expansão de colônias de assentamento e onde as línguas indígenas foram sendo marginalizadas da ordem socioeconômica. Essas coisas são especialmente importantes para entender isso, e nós temos que explicar. Por que essa diferença na África e na Ásia? Os pidgins são baseados em línguas europeus e nas Américas os pidgins se baseiam em línguas indígenas. Então, se a gente lê as coisas, livros produzidos pelo Jatin em 2015, e não só a dependência dos ingleses, dos europeus, em intérpretes indígenas e polinésios no século XVIII e XIX no Pacífico, mas o papel do pidgin polinésio marítimo na cadeia de interpretação da língua. E mais tarde, isso foi substituído simplesmente por o pidgin do inglês no Pacífico, mas isso foi no século XIX. No século XIX é uma época crítica. Porque quando você presta atenção a todas essas variedades, elas todas surgiram no século XIX, não antes disso. Então, o Pidgin English dos Camarões e da Nigéria não surgiram antes. E eu vou explicar logo por quê. A história colonial não apoia a posição tradicional, como o pidgin surgiram antes nos contatos entre os europeus e não europeus. Isso parece ter não parece ter surgido antes do século XIX. Os crioulos
já tinham surgido como aproximações mais próximas dos lexificadores europeus. Os crioulos não surgiram dos pidgins anteriores. A falta de pidgins lexificados de outras línguas fora o inglês mostra que isso não era uma peculiaridade do inglês. Em Indochina, no século XIX, foi o francês era uma junção que não desenvolveu, e objalés é um fenômeno do século XX, que tem a ver com a colonização urbana. Talvez a gente não tenha prestado atenção devida à história. E essa história é a história econômica, porque ela explica as condições específicas dentro das quais as transações que estavam acontecendo e a colonização que estava envolvida nisso. Até os pidgins que surgiram nos dias atuais não necessariamente mostram estruturas mais complexas do que as primeiras aproximações das línguas europeias. Eles são mais difíceis de entender, inclusive, para aqueles que são mais familiares com os lexificadores. E nesse aspecto, eles são muito parecidos com as línguas crioulas, e a gente tem que prestar atenção na diferença, no sentido de que eles têm mais influência da lexical das línguas equais. Isso não é dizer que não há nenhuma não há influência do pidgin no crioulo, mas ela é muito maior dos pidgins. Isso é muito fácil de entender, porque a gente pode dizer que pidgins que são indígenas e eles surgiram em territórios onde a língua herdada ainda são faladas. E as línguas continuam tendo a influência dos pidgins. Por que que eles não. Por que não tem mais inglês pidgin na África? Existe uma variedade, várias variações em Gana. Existe o crioulo de Serra Leoa, uma outra variedade chamada Pichi. Ela é falada por pessoas que são descendentes, crioulos mesmo. Na Nigéria, nos Camarões e em Gana, há mais falantes de indígenas e uma herança dessa língua pidgin. Na Nigéria também é uma região mercantil que foi relocada no século XIX. Missionários de Serra Leoa também trouxeram comércio e troca linguista, troca de língua no mesmo período. Mas também missionários jamaicanos estavam na região. E aí você tem que entender que nesse momento a Nigéria e os Camarões, eles não estavam realmente colonizados ainda, porque os britânicos não haviam reclamado a possessão da Nigéria até pelo menos o fim do século XIX, logo depois do Tratado de Berlim. Então, o laboratório não pôde, o Dillard não conseguiu encontrar evidência que aparece antes do século XIX. O inglês pidgin de Sierra Leone, Sierra Leone Creole, ele apareceu um século mais tarde como uma influência do crioulo jamaicano. Não pode ter havido um inglês crioulo da Guiné, porque isso aconteceu somente a partir do início do século XVII, porque os portugueses também estavam nesse local.
Foi daí também que veio o crioulo de Cabo Verde. E além disso, o inglês crioulo da Guiné, ele pode ter aparecido somente na segunda parte do século XVI, porque eles não estavam ainda no mapa da colonização. Somente a partir do século XVII é que isso aconteceu. E o Hancock cita evidências desse idioma da Guiné tão cedo quanto 1796. E as línguas crioulas do Caribe já tinham surgido no final do século XVIII, se não antes. É difícil manter a posição mantida até aí, que as línguas crioulas surgiram de pidgins. A prova da qual foi encontrada na costa oeste na África, mas a gente não encontra essa prova. Então, esse mapa que eu podia usar, a atual distribuição das línguas crioulas com léxico europeu e expandidos, e a história do comércio e o desenvolvimento da indústria de plantação, a gente chama esse termo crioula surgiu no final do século XVI e o pidgin surgiu no século XIX, em extremos opostos do mapa do mundo. Então, não há a evidência de que o português asiático e a variedade de espanhol, chamados por linguistas, devem ser identificadas como crioulas. Então, isso é uma pressuposição, porque esses asiáticos vieram morar em áreas portuguesas, colônias portuguesas espanholas, e ali eles adotaram a língua, a escrita, e tudo dessa área, e depois que eles saíram, eles continuaram usando a mesma linguagem. Se você quer chamar isso de crioula, se chamar de português asiático ou variedade espanhol, é normal que haja uma influência das línguas românicas. Essa variedade não surgiu dentro da mesma cognição do que surgiu na indústria de plantação e dos contratos de trabalhadores escravos, ou com a substituição da população local no Oceano Pacífico. Atualmente, ninguém produziu o conjunto de características para ser chamado de crioulo. Essa doutrina revela o que o de Graaf chamou de excepcionalismo de crioulo. Isso é algo herdado do século do centro, que explica as coisas de uma forma não crítica, baseada na inferioridade de não europeus. Eu estou chegando no final. Sim, estou no fim. Muito obrigada. Muito obrigado. Por favor. Por favor, leve a sério essa frase do Bob Marley, porque é esse o mundo que nós queremos. Nós temos que nos emanciparmos da escravidão mental. Muito obrigado. E eu vou devolver isso para você conseguir me ver. E aí eu consigo te ver, mas eu não estava conseguindo me ver. A primeira pergunta Me desculpe, eu acho que eu não entendi a pergunta. Você espera que novos pidgins surjam
em países onde você tem refugiados de outros Não, países? eu acho que em virtude do fenômeno histórico que está acontecendo em pontos específicos do tempo, do jeito que eu expliquei para você, como é que o pidgin que surgiu o pidgin, eu acho que eu não preciso estender muito isso para outros termos. Esse não é o espírito do crioulo. As pessoas, elas pulam para um trabalho e aí eles tentam ver o que que é aquela população especialmente produziu como língua. Deve haver uma uniformidade no espírito reform. Ninguém deveria correr e verificar se ali está surgindo um pidgin ou um crioulo, a não ser que há um critério muito sério, específico, para distinguir essas variedades nas línguas. Se qualquer coisa, no meu modo tão subversivo, eu diria que preste atenção com o que está acontecendo com esses idiomas. Você deve abrir os livros sobre a especiação da língua e sobre a evolução da Muito língua. obrigada. A segunda pergunta vem do Bruno Pinto Silva. Ele pergunta: você acha que os crioulos e pidgins, as teorias têm, de uma certa forma, limitado o efeito na descrição, a respeito da descrição dessas línguas? E Ayrton Santos da Silva pergunta algo parecido, que é: você acha que a terminologia clássica, como você diz, chama crioula e pidgins, impede que a gente descreva as línguas de uma maneira mais adequada? É isso mesmo. Quando você é adulto, ou o termo crioulo, ou o termo adulto, ou o termo pidgin, ele coloca você numa metodologia. E isso desenvolve de maneira diferente, de uma maneira diferente do que a gente chama de língua normal. Eu acho que a gente fica muito sem respostas porque a gente fica invadido e influenciado pela variação e as coisas que a gente tem que considerar. E aí a gente esquece que a história e a tradição já disse para a gente, já trouxe dados, eles já trouxeram tudo isso limpo para a gente. E a gente não lida com essa variação mais, a gente não pode nem produzir. A gente não produz variação em algo que já aconteceu de modo histórico lá atrás. O convite é alto e claro. Fazer linguística e história de um modo mais detalhado, para verificar as variações passadas, para conhecer o crioulo e entender a história de idiomas diferentes. Até mesmo os que a gente considera, digamos, normal, para você ver as estruturas. E background ecológico, para você entender o que aconteceu. Não é um acidente, não é que você tropece e cai nisso. Não é uma questão de conhecer o idioma no uso. Você tem que fazer o caminho inverso. Você vai ver que qualquer língua pode sofrer influência, como sofreram as línguas que viraram crioulo. Então é isso. Sim, muito obrigada. A próxima pergunta vem da Michelle, Michelle de Cássia. Eu acho que nós temos da análise de dados na versão da hipótese do pidgin to creole, a evolução do pidgin para crioula. Então ele diz: você poderia dizer alguma coisa a respeito disso? O pidgin local para o crioulo, a evolução de um lado para o outro. O único lugar onde isso, ou que houve uma proposta disso acontecer foi no Havaí. Porque, de acordo com os alunos que estudaram essa variação no Havaí, você ainda consegue ver uma distinção entre essas duas variações. O problema é que quando você está viajando para o Havaí,
A primeira coisa que vem na sua cabeça é o crioulo e não o pidgin. E aí os falantes dessas duas variações vão acabar usando o crioulo. Uma outra coisa, como eu disse na minha apresentação, o fato do crioulo ter nascido nas cidades, nos centros urbanos, lá no Havaí, por exemplo, no caso, no Havaí, em vez das plantações, isso significa muita coisa, porque esse é o tipo de coisa que poderia produzir uma nova variedade de língua que pessoas poderiam usar justamente pelo maior contato de pessoas que estão dentro da cidade que têm diferentes origens e backgrounds. E lá na plantação, no entanto, lá no Havaí, as plantações no Caribe, no Oceano Índico também, o nível de contato era mais segregado entre as pessoas. Não eram escravos, mas eram pessoas que trabalhavam em regimes difíceis, autoritários. Eles não tinham muito contato, então um pouco que eles falavam, não, isso a integração não acontecia. Lá no Havaí é diferente, as pessoas têm mais contato, elas se identificam. Eles se identificam ali como japonês, chinês, coreanos, filipinos, mas isso não é o caso no Caribe, ok? E no Havaí, as pessoas recebem instruções para trabalhar de alguém que é um chefe. Mas os trabalhadores que trabalham sob contrato nem sempre estão nesse tipo de regime. Talvez seja esse motivo que você veja versões diferentes da maneira de como isso é descrito na literatura. O crioulo e o pidgin. Porque o trabalho, ele atravessou fronteiras que poderiam resultar em uma variedade do tipo de comunicação entre as pessoas nas plantações no Caribe. Sim, deve ter tido uma fase multilingual, porque as palavras e os idiomas estavam lá. E aí as pessoas se moveram para aprender o idioma a partir de falantes de uma segunda língua. E, ao mesmo tempo, eles tinham que saber e se lembrar de que a plantação, elas saíram de pequenas propriedades e eles foram para uma fase de plantação em que precisava de mais mão de obra. E parou de envolver famílias e passou a envolver grupos maiores. A grande diferença é entender a diferença entre a discriminação e segregação. E nas plantações, a segregação, ela era viável para ambas as partes. E depois da segregação, existe essa divisão entre a diversidade da língua lexificada europeia do colonizador. E a língua lexificadora, ela é falada pela população de maior instrução, mas aí havia variação. Quanto mais africanos se envolviam e se entra ele entravam nessa situação para buscar trabalho na Índia, por exemplo, onde o inglês e o francês é falado pela comunidade indígena local, havia espaço maior para influência, por exemplo. Mas a pergunta que a gente ainda tem que responder é se você consegue transferir a influência com fidelidade, ou se tudo isso é modificado no processo ou integrado na imersão. Eu acho que o exemplo que você deu do seu português, os crioulos da África e da Ásia, eu acho que é um bom exemplo disso. Exatamente. Então, eu vou para a próxima pergunta de Letícia Fernanda. Ela pergunta, professor Mofani, a respeito do inglês africano-americana, você acredita na hipótese da crioula? A hipótese de que o inglês afro-americano veio de um crioulo? Sim, ou se. Eu não concordo com isso. E eu escrevi um capítulo, uma contribuição
para um livro sobre a língua afro-americana, que fala sobre o surgimento da língua do Gala e da língua afro-americana e de como o crioulo surgiu. É claro que há similaridades, existe uma população africana que fala mais ou menos idiomas que são presentes e são parecidos, mas o inglês padrão pode haver alguma similaridade nas condições desse inglês produzido com base nesse inglês colonizador. A segregação foi institucionalizada no século XIX, quando o Gala surgiu. Havia realmente uma condição muito diferente no século XVIII. Ah, nós não somos a população majoritária, e nem eles eram. Mas você vai ver mais similaridades entre o Gala e o inglês caribenho, muito mais do que você veria, não só estruturalmente, mas em termos de ecologia da imersão entre esses dois crioulos particulares, o afro-americano. Obrigada. Uma pergunta semelhante à de Jéssica Maiera de Queiroz. Ela pergunta: o que você acha da língua amazônica geral ser chamada de crioula? Bem, isso é um trabalho para os linguistas Sim. coloniais. Porque algo não europeu, você só, as pessoas, às vezes, com base nisso, acabam concluindo sozinhos coisas sem pesquisar mais adiante. Você deve prestar atenção ao contexto histórico e verificar como é que a variedade da língua apareceu até agora. Eu acho que a gente não devia prestar tanta atenção a esses esses nomes, essas etiquetas, esses padrões. Do jeito que a gente está abordando tudo isso é muito ruim. Sim, muito obrigada. Eu acho que não temos tempo para mais perguntas. Então, eu gostaria de agradecer ao nosso palestrante. Nós aprendemos muito sobre línguas de contato. Eu também gostaria de agradecer, especialmente a Abralim, por tornar isso possível, já que essa área não é muito bem conhecida no Brasil. Nós estamos tentando mudar isso. Finalmente, eu também gostaria de agradecer a todos que participaram do nosso evento hoje. Eu sei que havia muitas outras perguntas também, mas talvez a gente pode falar mais tarde sobre essas perguntas. E também gostaria de agradecer a TraduPoints pela tradução em português brasileiro. Boa noite e fiquem seguros. E muito obrigada novamente sobre a professor E Salikoko muito obrigada Mufwene. por me convidar. Como se diz nas companhias aéreas, você não podia ter convidado ninguém melhor. Eu fiquei muito feliz, é uma honra ter sido convidada por vocês. Eu agradeço muito. Muito obrigada. Muito obrigada por estar E muito conosco. obrigada a todos que parou para me escutar. Eu sei que algumas pessoas. É muito tarde da noite para algumas das pessoas que estão aqui, mas eles disseram que estariam aqui mesmo assim, e eu agradeço muito vocês estarem aqui hoje. Muito obrigada, boa noite.